Ele era tão rápido nos anos 50 que todo ladrão tinha um como carro de fuga. Então a polícia também começou a dirigi-los. Tá vendo? Cultura automobilística aproximando as pessoas desde 1959. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, mantenha-se à direita. Em 100 metros, mantenha-se à direita.